jogada aqui na quadra do Rio Branco. Vamos que vamos. Primeira vassoura já passou aí, ó. Já saiu bastante ave. Fernandão e Ralf aí ajeitando a roda aí, botando as aves já nas posições. Vamos que vamos. Rapaziada aí presente. Vamos que vamos, rapaziada. Curte aí, comenta, compartilha. Esperar os 15, hein? Meu pai. Fala, rapaziada. Rapaziada presente aí. João Lucas, Andrezinho. Vamos, vamos. Bora, rapaziada. Rapaziada presente aí no torneio. Na mega roda aí do Rio Branco. Bora, rapaziada. E bora aí, eu acho. Bora. A rapaziada toda presente aí. Sobe essa galera. Vamos que vamos, hein? Bora, Fernandão. Vamos, vamos. E aí, Nanã? Fala, rapaziada. Dá um alô aí, ó. Dá um alô aí, rapaziada. Vamos que vamos. Rapaziada presente aí no mega evento no Rio Branco. O pau tá quebrando. Vamos que vamos, rapaziada. E deixa o like lá depois, hein? Se inscreve, hein? Vamos que vamos. Rapaziada tudo apreensiva aí. Bora. E aí, irmão? Bora. O couro tá comendo, não tem jeito. Vamos, rapaziada. Deixa aquele alô lá. Vamos, vamos que vamos. Aí, rapaziada. Bora, Johnny, aí, irmão. O couro tá comendo, os bichos tudo na mola, rapaziada. Não tem jeito. Naquele pique. Mega roda. Mega roda na quadra do Rio Branco. Rapaziada presente. Bora, irmão. E aí? Vamos que vamos. Deixa o alô. Bora, Fael. E aí? Thiago, se queira aí. Bora. Rapaziada, todo presente. Xizu tô na mola. Aí, a tropa aí, que amassa aí. Vamos que vamos. Bora, rapaziada, rapaziada do NB, Caldeirão, todo mundo presente aí. Vamos que vamos. Deixa o alô aí, rapaziada. Boa, Luquinha. E aí, Luquinha? E os bichos, pô? Bora. Beleza? É isso aí, rapaziada. Ó, já passou a primeira vassourada, diminuiu umas gaiolas, mas a roda tá grande, hein? Vamos que vamos aí, ó. Ó os monstros aí, ó. Tudo na mola, rapaziada. Bicho papão, pena branca. Mocegão, vamos que vamos, acerola aí, ó. Passou no prego do pai, hein? Pesadelo. Aí, caveirinha. Meu pai. Pega essa mola aí, rapaziada. Aí, ó. Quem não é inscrito, se inscreva no canal, rapaziada. Deixa o like, hein? Vamos que vamos. Meu pai. 74 gaiolas na final. Meu pai. Que vença o mais preparado. Rapaziada aí marcando, segunda marcação. Hoje na mega roda do Rio Branco. Mega roda de feriado. Primeira marcação, o pau já quebrou. Rapaziada tá marcando aí a segunda. Vamos que vamos. É, rapaziada, o pau tá quebrando aí. Embaixador e purgante. Pega essa mola, rapaziada. Embaixador aí, ó. Mega roda na quadra do Rio Branco, 230 cantos. Aí o purgante aí cantando de cara com ele. Meu pai, que mola é essa? Hein? As máquinas aí da galera aí de Nova Brasília. Tudo finalizando hoje aí na mega roda do Rio Branco. Meu pai. Décimo lugar com 202. Aqui, ó, Fernandão. Nono lugar com 205, menor P. Onde? Oitavo lugar com 202. Sete. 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 Sete.
Sétimo lugar com 217. Mais de mil. Quinto lugar com 226. Gilberto, Rafael. Quarto lugar com 227. Dudu, Baiano. Terceiro lugar com 228. Bora. Meu pai chegou não, esquece. Aê, bateu de primeiro, hã? Meu pai, aí sabe, hein?